Oi! Hoje começa o Diário da Mudança! Bom, gente, vou explicar pra vocês. Eu moro em uma casa com a minha família e nós vamos nos mudar pra um apartamento. Então, assim, imagina, de uma casa pra um apartamento. E a gente tá começando a organizar tudo, a gente pega as chaves do apartamento dia 18. Então eu já comecei a organizar algumas coisas, roupas, também organizei já um pouco da cozinha. Não tá nesse vídeo, vai tá no próximo. Tô trazendo vocês comigo em tudo que eu posso, tá bom? Então, espero que vocês gostem do vídeo. Beijo! Oi! Gente, tô aqui sentada no chão. Eu vou só mostrar pra vocês a bagunça que tá aqui. Eu resolvi começar a arrumar as coisas, né? Porque, enfim, provavelmente até o fim do mês a gente muda. Ó, eu tirei só o que tava aqui embaixo. Eu vou mostrar pra vocês o caos que tá no meu quarto. É coisa ali em cima, é caixa ali. Olha esse chão, gente. Sério. Isso que é só uma parte. Aqui tem os sapatos. Tem aqui, tem ali. Gente, é muita coisa. Eu acho que de todo mundo aqui de casa, quem tem mais coisa sou eu. Mas vamos lá, né? Agora eu vou dar uma pausa aqui e vou pra parte das minhas canecas, porque eu tenho coleção de caneca. Bora lá. Apoiei vocês aqui, tá? Pra eu já ir arrumando. Então, gente, eu não contei pra vocês ainda, mas a gente mora numa casa e iremos mudar pra um apartamento. Então, assim, foi a vida toda morando numa casa e agora acostumar com o apartamento. Aí eu vou começar a arrumar tudo, deixar por último as coisas mais essenciais, né? Arrumar as coisas, enfim, que eu não uso muito. Arrumar as coisas de decoração. É isso. Vou fazer aqui e eu mostro pra vocês. Terminei a primeira caixa. Já fechei. Agora eu vou guardar com muito cuidado meus babies. E vou começar a segunda, já tô vermelha de suor. Agora eu vou embalar os copos. Eu tenho muitos copos também. Vou embalar, enfim, vamos nessa. Gente, eu sou apaixonada. Vocês não têm noção. Aí, gente, vou aproveitar, além dos copos, eu vou pôr coisas de decoração também da minha estante. Mais uma caixa fechada. Nessa mala eu vou colocar fantasias, enfim, coisas de presente. Que tem bastante. Gente, eu tenho dois sapatos de salto. Saltão. Três, na verdade. Que é esse azul e esse preto. Eles são maravilhosos. Nessa mala aqui tem dois bolsões do lado. Então, vou colocar eles na mala. Gente, coisas de gravação minha e do Victor, tipo, acessórios da GoPro, a ring light, enfim, algumas coisas que a gente tem. Eu vou pôr numa mochila. Não é tanta coisa, então cabe. E eu vou colocar a coisa nossa só aqui, pra não confundir. Mesma mochila pronta. Bom, gente, meu primeiro dia foi isso. Eu arrumei pouca coisa. Que eu tô, como eu tenho bastante tempo ainda, eu tô indo aos poucos pra não ficar louca, né?
Tem essa baguncinha aqui ainda, que eu vou arrumar. Mas eu já encaixotei. Tem 3 caixas, uma mala e uma mochila já. E tem tudo isso aí pra tirar. Mas tudo bem. Ó, coloquei ali no cantinho as caixas e as mochilas. Até a gente arrumar um lugar fixo. Então, finalizando aqui o primeiro dia. E é isso. E aí, gente? Segundo dia aqui. Hoje é dia 11, eu acho. 10, 12. Uma coisa assim. E eu comecei a organizar as coisas da minha mãe. Ajudei ela. A gente tirou muita coisa. Muita, muita, muita. Nossa, eu tô aqui suada. Eu vou mostrar pra vocês. É, tem um saco de roupa, um saco de sapato pra doar. E a gente organizou uma mala. E 2 malas e 2 sacolas pra levar também. Uma maminha. Tem 2 malas, 2 sacolas e uma bolsa. E isso aqui é pra dar. Agora eu vou ver se organizo mais alguma coisa minha. Que tem bastante coisa ainda. Tô com a mesma roupa, gente, porque eu tenho máquina em casa. Eu fico só apaixonada por essa camiseta, que ela é muito confortável. Eu faço tudo com ela. Sempre que eu fico em casa, eu fico com ela. Tomei um banho, porque eu estava um nojo. Gente, meu quarto tá uma bagunça. Bom, agora eu vou pentear o cabelo e vou organizar algumas roupas minhas na mala. Hoje eu vou fazer algo mais light, porque eu tô muito cansada. Mas enfim, vamos lá. Enquanto eu tô fazendo, tô assistindo o videozinho meu do Victor, que vai sair lá no canal. Opa, que deu uma travada. Pra ver como tá e depois editar. Primeiro eu vou organizar minha gaveta de blusinhas. Essa aqui eu adoro, mas eu não uso. Não sei se eu dou mais uma chance pra ela, se não dou. Vou pensar, vou deixar aqui um cantinho. Essa aqui eu uso muito na faculdade, usava, né? Provavelmente eu vou continuar usando, que ela é muito boa. Essa aqui é a única camiseta do meu time que eu tenho. Acho que nem serve mais, mas eu guardo. Ela era do meu irmão, eu furtei dele. Ah, essa aqui que eu tenho junto com o Victor. Vou deixar a fotinha aqui pra vocês. Ai, essa, gente, eu amo essa camiseta. Ela é dos vilões da Disney. Não sei se dá pra ver. Eu adoro essa camiseta. Essa aqui é uma camiseta que eu tenho há anos e eu adoro pra ficar em casa. Adoro. Enfim, aqui tem outras camisetas que eu também não dou porque eu uso. Esse aqui é um body. Isso aqui é tudo com regata, gente. Eu adoro regata. Da Forever. Ó, gaveta vazia. Agora vamos colocar na mala. Então, gente, nós fizemos uma gambiarra pra deixar vocês dentro da mala. Como eu falei, eu vou pôr aqui na mala as coisas que eu não uso no dia a dia, né? Tipo, que eu uso menos. Por exemplo, essas regatas, a que eu mais uso é a preta. Então, eu vou colocar aqui. Voltei de posição um pouquinho, porque eu vou arrumar aqui. Gente, como eu trabalho o dia inteiro praticamente e não tô indo pra faculdade, então eu sempre uso as mesmas roupas. Tipo, uniforme e pijama. Então eu uso mais de final de semana quando eu vou pra casa do Victor, né? Aí eu troco, né? Levo roupas normais. Acho que essa aqui eu vou dar mais uma chance, gente. Vamos ver. Bom, agora eu vou pôr as roupas que eu vou deixar aqui na gaveta e vou pegar uns shorts pra guardar. Já voltei. Depois eu mostro pra vocês como que tá lá. Gente, eu só deixei roupa preta. Na verdade, a maioria das minhas roupas são pretas. Todo mundo pensa que eu sou gótica, né? Porque, ah, mas sério, gente, um pretinho é tudo, né? Enfim. Shorts, eu não uso muito. Então vou deixar mais os que eu uso em casa mesmo. Esse aqui eu uso bastante.
Esse aqui é mais quando eu vou sair mesmo. Essa saia eu sou apaixonada. Tem esse aqui, que eu tenho junto com o Victor também, que eu uso. Gente, agora eu vou começar a fazer academia, hein? Eu sempre quis, mas eu não consegui sozinha. Eu tenho que ter companhia. Minha mãe sempre fala, ai, vamos, e nunca vamos. E eu nunca tive coragem de ir sozinha. Quando eu ia começar com a menina que trabalha aqui, começou a pandemia, então, né? Mas agora vai, gente. Vai ter a academia no prédio, então eu preciso começar. Terceira gaveta, a gaveta de moletom. Como estamos no frio, eu vou deixar mais moletom, né? Eu tenho essa blusa aqui que é de batata frita. Minha amiga que me deu faz uns 3 anos já. 2, 3 anos. Eu adoro. Tem esse moletom da Mini, que é da Dafiti. Eu amo de paixão esse moletom. É muito fofo. Aí tem o moletom rosa, que eu mostrei no vídeo de comprinha. Se você não viu, clica aqui no card. Tem o da Dame do Vagabundo, que eu também mostrei. E tem também o moletom da faculdade, que eu acho que tá lavando. Que é o que eu mais uso, na verdade, que ele é bem confortável. Eu vou terminar de organizar aqui a mala, né? Porque agora eu vou fechar essa parte. E aí eu mostro pra vocês. Já volto. Ó, gente. Aqui está a malinha. Tô vendo série ali. É, aqui eu coloquei tudo. As blusinhas, os shorts, os moletons. Tudo nessa parte. Aí o resto eu vou tentar colocar nesta parte aqui. Eu acho que não vai dar só aqui. Vou precisar de outra mala. Mas enfim, aí eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, como ficou. Na primeira gaveta eu deixava só blusinhas. Então aqui eu deixei blusinhas todas pretas. Tem a branca ali que eu vou ver se minha mãe vai querer. E os shorts, eu deixei quatro shorts. Deixei tudo na primeira gaveta. Na segunda, eu deixei os moletons, os dois mais grossos e os mais fininhos aqui. E aqui embaixo está vazio já. Agora, tenho que organizar aqui. São os cabides, vou tirar o que eu não uso. E aqui essas três gavetas. Então, gente, peguei primeiro as blusas dos cabides, que tem bastante. Então eu vou guardá-las aqui na mala e vamos lá. Ó, gente, ficou assim, deixa eu tirar. Aqui tem esse macacãozinho, aqui tem as blusinhas. Aqui tinha um espaço vago, eu coloquei meus cintos. E aí essa aqui, que é mais grossa, eu vou pôr aqui por cima. Mala fechada, gente, foi até fácil, viu? Achei que ia ser mais difícil. Bom, gente, então é isso. É a primeira parte do diário da mudança. É, não vou deixar muito longo pra não ficar muito cansativo, porque eu quero dividir em alguns vídeos pra, enfim, ficar mais dinâmica a coisa. É, esse primeiro foi mais de organização, o próximo vai ter organização também, mas provavelmente eu já vou mostrar o apartamento pra vocês. É, mas quando a gente pegar as chaves, eu vou lá, mostro pra vocês, né, faço um mini tour pra ele vazio, e aí vocês vão acompanhando comigo. Essa parte é mais chata, né, de organização, mas a parte de comprar móveis eu vou levar vocês, de comprar decoração, enfim, decorar, que é a parte mais legal, eu vou levar vocês comigo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, clica aqui no joinha, se inscreve no canal pra me ajudar, manda pras amigas, ativa o sininho de notificação também, pra toda vez que chegar vídeo novo aparecer pra vocês, me siga nas redes sociais, siga o meu Instagram com o Victor também. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.